Cerato 1.616, esse veículo chegou pra gente hoje com a reclamação de barulho, suspensão dianteira. Passou por outra oficina, trocaram bilheta, terminal de direção, entre outros itens da suspensão, e não resolveu. O cliente foi indicado, veio procurar nós aqui da Vigcar para fazer um diagnóstico para ele. Fizemos uma desmontagem do amortecedor, onde é o barulho. Vou aproximar aqui para vocês verem. Folga na haste do amortecedor. Agora a gente vai testar um aqui, ó. Amortecedor novo, mostrando para vocês aí que não tem folga na haste. Par de amortecedor dianteiro montado, os kits. Finalizando o Cerato, antes agora vai estar efetuando o torque correto das porcas da roda dianteira. O veículo pronto para sair em teste e para estar entregando o cliente em perfeito estado.